Olha, se você está voltando, teve aí um período de férias, às vezes a gente volta de férias, né? Sempre exagera um pouquinho na comida, Regina, aí só sobra a opção look preto. Aí preciso comprar um pretinho básico, uma roupa preta que, né? Que nada mais está Nada servindo. mais serve, né? É liponatural. A liponatural, ela tem um predicado, porque a gente consegue diminuir muito as medidas, né? Medida, peso e melhorar a qualidade de vida também, né? E ela faz o que exatamente? A liponatural, né, é um procedimento, como o nome fala, né, um método natural, né, que se utiliza da oligoterapia, oligotecnologia, né, a nutrição funcional, não usa remédio, não usa medicamento algum, né, e não usa procedimento invasivo. A gente consegue o resultado através do equilíbrio do organismo, que é fundamental. É aquele cuidado de dentro para fora, né? Se você tem algum problema estético, por exemplo, você engordou, tem dificuldade para emagrecer, veio aquele monte de celulite junto, isso são sinais, né, de disfunções no organismo. Então a gente vai identificar quais são e corrigir através da oligoterapia, né, que é a utilização de minerais, né, iônicos, catalíticos, né, exclusivos da oligoflora nos São tratamentos as estéticos. aplicações que a gente faz aqui no braço. Isso, né, a ionização aqui no antebraço, mais o corretor metabólico que você faz uso em casa, que faz parte do tratamento, né? Isso aliado à alimentação adequada, alimentação funcional, a orientação nutricional que a gente faz, é que vai dar esse resultado no final. Sem contar, né, com a utilização de De aparelhos aparelhos, das estéticos. massagens também. Eu Massagens. achei interessante, Regina, porque o organismo que não está em equilíbrio, né? Não está equilibrado, a gente pode não responder tão bem ao tratamento estético, né? Muito Se fizer o provavelmente. tratamento estético só. Por isso Exato. a oligoflora, ela alia os dois. Tem que aliar, porque senão ou você não tem resultado, ou você faz uma dieta muito restritiva, faz um procedimento muito brusco, muito invasivo, perde peso e medida e depois recupera. Né? É só enquanto você está fazendo que você tem aquela melhora. Parou. Parou, volta, né? Voltou porque, na verdade, você não solucionou o problema metabólico. Ele Tá. continua lá, só estava mascarado. E a liponatural tá em promoção ainda? Ainda está em promoção. Tá? Tá, Tá vai ficar o quanto? mês todo. A liponatural de manga, que é aquele extrato de Ai, manga extrato de manga africana, africano. que está sendo o maior sucesso, né? Tanto o tratamento quanto os produtos utilizados, né? Continua 8 sessões, R$ 399. Nossa! É um tratamento fit, um E esse tratamento de um pagamento é à mês. vista? Não, a gente parcela também até 6 vezes sem Uau, juros. Regina! Então não tem desculpa, né? 399 e ainda em 6 vezes. Em até 6 vezes sem juros, né? Para você começar. Se você é uma pessoa magra, realmente não tem muito o que fazer, é medida, é celulite, né? De repente o tratamento cabe certinho em você. Mas se você tem um pouco mais para perder, né, um pouco mais de peso, começa. Ou então a gente já acrescenta mais sessões nesse pacote Entendi. mesmo, para você já chegar no resultado que você Porque quer. aí as sessões, você vai fazer as sessões de estética, de massagem, de lipocel, né? Eletro, Eletrolipoforese, isso. né? Drenagem, endermologia, Mantos mantos. e mais as aplicações. Isso, mais as aplicações de oligoelementos, que é Oligoelementos. a oligoterapia, né? A oligotecnologia que a gente utiliza para conseguir o equilíbrio do organismo, a melhora metabólica, o seu emagrecimento e a melhora de sintomas, né? Quem não fica Aí você vai estressada, ficar, é verdade. irritada, cansada em excesso, dorme Vai mal, perceber tudo isso? rapidinho que tá bem melhor. Melhor, com certeza vai melhorar, né? Vão melhorar todos esses sintomas. Pega o telefone, liga para Oligoflora, você que já tentou de tudo para emagrecer, emagreceu, mas depois engordou de novo, ou então saiu de férias, engordou, tá acima. Não precisa ficar escolhendo look preto no armário. Preto, look preto é lindo, mas não sempre, né, Não Regina? sempre, né? Liga para Oligoflora 33 3377-4770. Oligoflora e aproveite essa promoção liponatural com extrato de manga africana. Obrigada, Regina. Obrigada, Rosana. Oligoflora, você de bem com a vida, de dentro para fora.